Muito boa noite, pessoal do Junto Mixado. Tá todo mundo me ouvindo aí? Vai me dando retorno aí, por favor, no som. Acho que tá tudo ok, né? Clever DJ, por favor. Opa, boa noite. Boa noite, amigos do Junto Mixado. Feliz demais por ver novamente essa família unida aí, fortalecendo a cultura do original DJ e também oferecendo aí música de qualidade a esses queridos ouvintes aí. Muito obrigado aí ao Clever DJ, meu parceiro. Valeu aí, DJ Smart. DJ Smart, parabéns, meu brother. Você mandou muito, como sempre. Admiro o seu trabalho. Valeu aí, Thiago, o Léo Sapão aí da Space No. 1, que tá sempre nos ajudando aí. Todo mundo aí quiser curtir Space No. 1 aí, eles fazem programação quase que todo dia a partir das 8 horas. Muito bacana também. Ao Marcelo, eu que tive o prazer de conhecer esse cara aí no fim de semana e a gente trocou muita ideia. O Marcelo é um cara muito bacana, conhece muito de música e gosta muito do programa também. Muito obrigado pela presença, Marcelo. A Ione, ao Coveiro, que tá sempre aí no cemitério catando as musicalidades. Ao DJ Ronan, o DJ Rubinho lá da Rádio Potência FM 95,2. Obrigadão, Rubinho. Valeu aí, o Gugu. Gugu também eu tive o prazer de conhecer, um cara super bacana. Obrigadão também aí ao DJ Cleuber. É isso mesmo? Cleuber. Deixa eu só conferir aqui. Valeu, Cleuber, pela a presença. Ao Marcos DJ, que mandou muito bem nesse set, hein, Marcos? Gostei demais. Parabéns aí pelo set. O Cris ou a Cris, não sei muito bem quem é. Por favor, dá aí as... A informação... Ah, ok, é A, né? Valeu. A Sussu, da Space No. 1 e ao DJ Magnata. Só fazendo uma correção aqui, a rádio do Rubinho lá é a Potencial FM 92,5. Quem foi aí da região do Barreiro, né, Rubinho? Pode também ouvir aí a rádio através da Potencial FM, beleza? Vamos quebrar tudo aqui. Pegando a deixa dos DJs aí, eu vou... numa sequência aqui interessante, espero que vocês gostem, beleza? Vocês estão aqui ao vivo, direto do bairro São Salvador, regional Noroeste, ouvindo Junto e Mixado. Bem. Juntando e mixando diversos estilos musicais, tendências e DJs. My love and you take it, my love. Drinking your body down.
Mixado. E mixado.
DJ Kimmy.
Mixado. We'll be right back.
isso aí, pessoal. Este é o Junto e Mixado ao vivo. Mixado por mim aqui, DJ Gimmits, nesse bloco bacana. Penúltimo bloco aí, já já. DJ Brown, direto de São Paulo, arrebentando aí pra vocês. Gostaria de agradecer a todos aí pelas palavras de incentivo e apoio. Muito obrigado. Espero que tenham curtido esse set aí, na sua maioria de electro, da década de 80. E teve uma intrusa aí na linha do Freestyle Music, né, Cone? Valeu aí bastante aí ao pessoal que tá no chat até agora, DJ Smart, o Thiago, o Léo, o Sapão, o Marcelo, valeu Marcelo, a Ione, o Corveiro, ao DJ Brown, que daqui a pouco vai entrar aí pra participar, valeu também DJ Rubinho, Potencial FM 92,5 lá da região do Barreiro, retransmitindo aí o Junto e Mixado. Valeu Gugu, DJ Cleuber, Marcos, a Cris, o Sussu, a Sussu da Space Number One, desculpa aí, e o DJ Magnata, que tá saindo aí pra dar aquela descansada, né? Me desculpem aí qualquer erro, qualquer vacila, eu fiquei nervoso aqui, o sistema novo, o pessoal exigente, fazer o que, né? Mas tamo aí junto, curtindo esse som bacana aí, pô, Red Castle, a exatamente aí meia-noite, virando aí do dia 12 para o dia 13. Muito obrigado, espero que tenham gostado. Fiquem aí com DJ Brown. Lembrando que o Junto e Mixado tem a página aí no YouTube. E no YouTube aí temos aí mais de 120 vídeos aí, a qual você pode participar, ouvir desde o começo do projeto. Temos também o Twitter, né, do Junto e Mixado. E temos também a página no Facebook. Vocês podem curtir lá à vontade, deixar opinião, observação, qualquer coisa aí, beleza? Pra gente melhorar esse projeto bacana aí. Bom, fiquem com, agora com o Brown aí, DJ Brown direto de São Paulo, ele que assume as festas de breaking lá e as danças urbanas. E eu fico por aqui, boa noite, até segunda-feira com mais Junto e Mixado, beleza? Valeu, amigos, tchau, tchau. E mixado. Bem. Juntando e mixando diversos estilos musicais, tendências e DJs.